Hoje narrando o jogo Galvão Bueno. Bem, amigos, estamos aqui ao vivo para mais uma transmissão. Boa noite a todos. Hoje teremos partida amistosa. Os jogadores entram em campo. A escalação de jogo é a seguinte: Mohamed Salah, Burri, Ibrahim Sissoué, Roger Miller, Pelé, Miller, Okasha, Abidi Pelé, Basile Boulli, Igota, Bonan, Samuel, Ajala, Senshin, Fabiola, Kiri Gonzalez, Sanetti, Tevez, Crespo, Claudio Lopes, Ortega. Reinicia a partida. Claudio Lopes. Mira. Ortega. Claudio Lopes. Chutou. Pegou o goleiro. Chuveiro. Chutou cruzado. Sanetti. Ortega. Francis. Fue. Que golaço! Ué! O caixa! 10 minutos. Chutou cruzado. Que golaço! Que olha lá! Corinthians joga bem, o resultado já aparece. Mohamed Salah. Mira. Que gol bonito! Confira comigo no play. Ibrahim Sissé. Uma pancada pro gol. Marcado. Chute. Que gol bonito. Confira comigo no play. Você conseguiu? Passe de cabeça. Chutou. Belo passe. Samuel. Claudio Lopes. Chutou. A
A vida de Pelé. Saviola. Pro gol. Passe de cabeça. Mas que golaço. Esse aí jogou muita bola. E vou primeiro. Pelé. Um toque. Meteu na área. Pulou e tirou. Sanetti. Bate pro gol. Zenha, a to 10 分です. Grande. Tá lá, gol! Primeiro comigo no outro day. Grande. Toca e recebe. Carena drible. Que tabela. Lateral. Mohamed Salah. Fue. Bonano. Francis. Samuel. Claudio López. Pelé. Interceptou. Samuel. A vida de Pelé. Claudio López.
後半15分。サビオラ。Trabalhando a jogada. Ele é matador. Que tabela. Pelé. Samuel Kiri Gonzalez. Mohamed Salah. Ibrahim Sid. Escanteio. Lateral. Samuel. Mohamed Salah. Chute. Gol! Que golaço! Que サネット交代する選手がピッチサイドで準備運動を始めました。けたべら。うわめっちゃね。Belo chute, essa foi pro pouco. Oto, 選手の交代が行われる模様です。Belo passe. Samuel. Pelé. Guri. Tenta para com falta. Pelé. Bonano. Belo a defesa. Escanteio. Olha o meu lance. Gol! Fantástico! Você vira comigo no pé. Ele está no portão. Cruzou! Cruza bem! A bola viaja. Passe preciso. Globo é você, tudo a ver. Cabeçada. Uma jogada maravilhosa de ataque. Regulaço. Tevez. Se não. Arriscou. Cabeceia. Enfiada. Falta feia. おっと、ここで試合終了の笛が鳴りました。大量得点による一方的な試合展開でした。それではまず中西さんに試合について伺いましょう。Realmente foi jogo muito bom. Muito obrigado. Que jogo, tava muito legal, né? Que jogo, tava muito legal, né? Obrigado, gente. Muito obrigado por assistir esse jogo.